Olá pessoal, tudo bom com vocês? A aula de hoje vai ser desse top faixa, que é um top super simples de fazer, super rápido, tá? Então vou mostrar pra vocês aqui, vou fazer um nesse mesmo modelo aqui. Olha como ele é simples. E tem esse detalhe aqui na lateral, ele é todo reto, ó. Não tem aquela parte aqui diferente, diminuição. Ele é todo reto e eu vou mostrar pra vocês agora como fazer. Aqui no canal já tem a aula desse cordãozinho aqui, então eu não vou estar fazendo aqui nesse vídeo a aula pra vocês. Aqui no canal já tem aula disponível, tá? De como fazer esse cordãozinho aqui. Então a aula vai ser desse top faixa aqui. Vou mostrar pra vocês o tamanho que ficou esse aqui. Ele tem, ó, de largura, ele tem 48, 49 centímetros de largura. De comprimento, ele tem 13 centímetros. A única alteração que eu vou fazer desse aqui, para a aula que eu vou fazer com vocês, é que aqui, ó, ela tem um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 carreirinhas. E eu vou. Aqui eu usei o fio Charme, fiz um total de 10 carreirinhas. Vou confeccionar com esse fio Anne, então eu vou fazer um total de 12 carreirinhas para ficar um pouquinho maior, 2 centímetros só maior. Então, eu vou estar fazendo um total de 12 carreirinhas. Vai ser a única alteração. O modelo vai ser o mesmo. E também eu vou fazer em cor única. Aqui eu usei sobras para estar confeccionando. Aqui eu vou estar usando o fio Anne, que é um fio que tem o tex 295. E a cor é a 7650, a cor amêndoa. Vou trabalhar com a agulha de número 1.25. Mas vocês podem trabalhar com a agulha da melhor adaptação aí de vocês, tá? Vou trabalhar com a agulha de número 1.25 para poder o ponto ficar mais fechadinho. Esse top aqui ele não leva forro, mas se você quiser, você pode estar colocando forro nele. Então, eu vou iniciar aqui com um total, gente, de. Vou iniciar com um total de 100 correntinhas, tá? Eu tirei aqui o fio pelo o começo aqui, ó, pelo meio do novelo, para não tirar da embalagem. Vou fazer aqui um total de 100 correntinhas para a gente começar a fazer esse top faixa. Feito aqui, ó, um total de 100 correntinhas, que é o tamanho que vai ficar esse aqui, é o tamanho que eu quero o meu top faixa. Então, agora eu virei aqui já, ó, fiz 100 correntinhas. Vou fazer um total de mais 3 correntinhas, dou uma laçada e venho aqui no ponto. Na primeira correntinha aqui de número 100 e vou fazer um ponto alto. No segundo, eu vou fazer novamente um ponto alto. Para cada correntinha de base aqui, eu vou estar fazendo um ponto alto. Então, essas 100 correntinhas aqui, eu vou estar fazendo 100 pontos altos. Um ponto alto para cada correntinha aqui de base. Então, vou fazer desse jeito até chegar no final, porque essa daqui é todo em ponto alto, esse top em todo em ponto alto. Então, eu vou fazer aqui um ponto alto para cada correntinha aqui de base até eu ficar com um total de 100 pontos altos. Vai ficando desse jeito aqui. Fiz aqui o meu total de 100 correntinhas para poder ficar 100 pontos altos sobre 100 correntinhas aqui, tá, gente? Aqui, ó, eu fiz um total de 100 também. Lembrando que aqui é o fio Charme, então o tex ele é um pouquinho maior, vai ficar um pouquinho maior aqui, tá? E agora eu vou virar aqui o trabalho, vou fazer duas correntinhas, vou virar e venho aqui, ó, no próximo, passo o primeiro, no próximo ponto alto, eu vou fazer um ponto baixo, sem dar laçada. E no próximo eu continuo fazendo um ponto baixo. Para cada ponto alto agora, eu vou fazer um ponto baixo. Então, vai ser uma carreira de ponto alto e outra de ponto baixo. Então, eu vou seguir agora com 100 pontos baixos. Um ponto baixo para cada ponto alto aqui de base. Então, vai ficar assim, ó. Uma carreirinha de ponto alto e uma carreirinha de ponto baixo. Esse é um trabalho com carreirinhas de repetições. Então, não tem muito segredo. Então, é ponto alto e uma carreirinha de ponto baixo. E agora eu vou seguir até o final fazendo ponto baixo sobre cada ponto alto aqui de base. Cheguei aqui no finalzinho, ó, com a carreirinha de ponto baixo. Então, gente, agora é só carreira de repetição. Eu vou subir 3 correntinhas e agora para cada ponto baixo aqui eu vou fazer um ponto alto. Então, para esse vídeo não ficar muito longo, eu vou explicar bem para vocês, porque é só carreira de repetições, tá?
Eu quero um total de 12 carreiras de ponto alto. Então, eu vou fazer 12 carreirinhas de ponto alto e entre um ponto alto e outro, eu vou fazer uma carreirinha de ponto baixo. Então, eu vou fazer ponto alto sobre cada ponto baixo aqui até chegar no final. Chegou no final, eu faço duas correntinhas, viro o trabalho e venho fazendo a carreira de ponto baixo. Novamente, cheguei no final, subo três correntinhas e faço a minha carreira de ponto alto. Então, serão carreiras de repetições. Se você quiser o seu cropped mais largo, então você vai aumentar o total de carreirinhas que você quer aqui. Se você quer ele esse tamanho, aqui é um tamanho M, tá? Aqui tem um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lembrando que aqui eu fiz com fio Charme, que é mais grosso. Então, aqui eu vou fazer 12 carreirinhas com o fio Anne, mas aí você vai fazer o total que você quiser de carreirinhas aqui. Lembrando sempre que entre uma carreira de ponto alto e outra, uma carreirinha de ponto baixo. Por que que eu coloco os pontos baixos? Porque o trabalho não vai ficar esticado depois, não vai ficar laceado. O ponto baixo aqui entre o ponto alto faz com que o trabalho não fique laceado depois de lavar. Então agora eu vou fazer todas as minhas carreirinhas que são de repetições e volto com vocês para a gente fazer essa parte aqui da lateral, tá? Porque são todas carreiras de repetições. Vou até o final aqui fazendo ponto alto sobre cada ponto baixo, viro o trabalho, volto com a carreirinha de ponto baixo. Depois viro o trabalho, volto com a carreirinha de ponto alto. Então, para o vídeo não ficar muito longo, vou fazer aqui o meu total de 12 carreirinhas de ponto alto, intercalando uma carreira de ponto alto, uma carreira de ponto baixo, uma de ponto alto, uma de ponto baixo, até eu ficar com um total de 12 carreirinhas de ponto alto. Enquanto isso, vocês vão fazendo o de vocês aí. Aqui o meu total de 12 carreirinhas de ponto altos intercalados por ponto baixíssimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E a última eu fiz de ponto baixo, tá? Então aqui, ó, ficou um total: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Foram 12 carreiras de ponto alto sobre ponto baixo. E 12 carreiras de ponto baixo sobre 12 carreiras de ponto alto. Então, ficou assim, desse jeito, ó. Vocês podem ver que ela ficou um pouquinho menor aqui na lateral. Como eu falei, esse é um fio Anne. Aqui foi começado com 100 correntinhas. Aqui é um fio Charme e aqui é um fio Anne. Então, o que que eu vou fazer? Eu quero que fique do mesmo tamanho aqui. Então, eu vou fazer agora aqui essa parte da lateral aqui, ó. Tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem 8 bloquinhos aqui com 8 bloquinhos com 3 pontos altos. Então, agora, eu cheguei aqui no finalzinho, ó, fiz a última carreirinha de ponto baixo, subi aqui 3 correntinhas, só que agora eu vou virar aqui, ó, para o lado. Não vou voltar mais aqui para essa parte de cima, vou virar aqui ao lado. Vou dar uma laçada e aqui nesse primeiro bloquinho aqui, ó, eu vou fazer mais 2 pontos altos. Nesse espacinho aqui, faço duas correntinhas, pulo aqui, ó, esse bloquinho, e aqui no meio eu venho fazer um ponto alto. Faço mais um ponto alto, novamente eu faço mais um, e vou fazer duas correntinhas de separação. Venho aqui pro próximo espaço e faço mais três pontos altos, até eu ir formando os bloquinhos, até chegar aqui, ó, no final. Serão bloquinhos de três pontos altos, duas correntinhas de separação, e aí você pode dar o espaço que você quiser aqui, ó. Vou pular aqui um espacinho e venho fazendo novamente três bloquinhos aqui de pontos altos. Três bloquinhos de pontos altos, duas correntinhas de separação, pulo aqui um espaço, no próximo, três bloquinhos de pontos altos. E eu vou fazer assim até chegar aqui no finalzinho, que aqui é a lateral. Só que aqui, ó, nesse aqui, eu fiz uma, duas carreirinhas de bloquinhos de três pontos altos. Nesse aqui, como é um fio Anne, eu vou fazer três, tá? Então, eu vou fazer três carreirinhas assim com bloquinhos de três pontos altos. Cheguei aqui no final, ó, em cima do último ponto aqui, eu vou fazer um ponto alto. Aqui eu vou fazer em cima do último ponto aqui.
para poder o trabalho ficar certinho. Fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bloquinhos de 3 pontos altos. Vou virar aqui o trabalho, subo uma, duas, três correntinhas, que é do primeiro ponto, faço mais duas correntinhas, vou ficar com um total de 5 aqui, e agora nesse espaço aqui eu venho fazendo 3 pontos altos. E cada espacinho desse aqui eu vou preencher por 3 pontos altos. Vou fazer duas correntinhas de separação e venho no próximo espaço, faço 3 pontos altos. Aqui, se você quiser deixar mais largo o cropped, de repente, você achou que ele ficou muito curtinho, você pode fazer o aumento aqui, ó, na lateral. Você pode estar aumentando o total de carreirinhas aqui, que vai deixar ele mais largo. Então, aqui, eu vou preencher cada espacinho desse, duas correntinhas de separação, e cada espacinho desse eu vou preencher aqui com 3 pontos altos. Vou fazer isso até o final, vou virar o trabalho e vou fazer mais uma carreirinha de repetição, porque eu quero que fique com 3 carreirinhas assim, com bloquinhos de 3 pontos altos. Chegando aqui no final, ó, duas correntinhas de separação, venho no meu último ponto aqui e faço um ponto alto. Faço 3 correntinhas, viro o trabalho e preencho esse espaço vazio aqui com 3 pontos altos. Já tem as 3 primeiras correntinhas mais 2 pontos altos. Duas correntinhas de separação, agora eu vou preencher esses espaços novamente com bloquinhos de 3 pontos altos. E aí eu já tô ficando com 3 carreirinhas aqui, ó, de bloquinhos de 3 pontos altos. Aqui é a lateral do top. Então eu vou fazer até chegar no final e volto fazendo o acabamento. Cheguei aqui no meu último bloquinho. Vou fazer aqui dois. No último ponto, eu vou fazer aqui em cima da correntinha, tá? Fiz aqui o meu último ponto alto. Vou virar o trabalho. Vou subir uma, duas, três correntinhas. E agora eu vou fazer aqui nesse primeiro espaço, ó. Nesse primeiro espaço, entre um ponto alto e outro, eu vou fazer 3 pontos altos. Não vou dar laçada, vou vir aqui nesse espaço e vou fazer um ponto baixo, fazendo assim o meu ponto tombadinho, que é esse ponto aqui que eu coloquei de acabamento. Então, vou subir uma, duas, três correntinhas, faço aqui os meus 3 pontos altos no espaço. Não vou dar laçada, no próximo espaço aqui eu venho com ponto baixo. Assim eu vou formando o meu ponto tombadinho, que é o ponto de acabamento que eu quero para esse top aqui. Não vou colocar acabamento na parte aqui de cima nem de baixo, somente nas laterais. Eu vou continuar aqui fazendo uma, duas, três correntinhas. Eu faço aqui dentro mais 2 pontos altos, totalizando 3. Não vou dar laçada, venho aqui no próximo espaço e prendo com um ponto baixo, e assim fica o meu ponto tombadinho. E eu vou fazer assim até chegar no finalzinho. Cheguei aqui no meu último ponto, faço aqui, ó, no último espacinho, 3 pontos altos. E agora eu venho aqui, ó, sem dar laçada, no último ponto, eu vou prender aqui com um ponto baixo e faço uma correntinha para arrematar aqui o fio. E já tá feito aqui o acabamento do top. Vai ficar desse jeito aqui a lateral, ó, desse mesmo jeito aqui. E agora eu vou fazer do mesmo jeito aqui desse outro lado. Vou arrematar aqui esse fio, vou fazer desse mesmo jeito aqui, ó, essas 3 carreirinhas aqui com bloquinhos de 3 pontos altos e uma carreirinha do ponto tombadinho aqui desse outro lado, já venho mostrar pra vocês. Feito aqui, ó, o outro lado, da mesma forma que foi feito aqui. E aqui, ó, o top faixa já está pronto. Aqui eu coloco o cordãozinho. E aqui eu tenho os cordões. Tem a aula aqui no canal de como fazer esses cordões. E aqui é só passar, ó, entre esses espaços aqui. Eu tenho que arrematar essas pontinhas aqui do cordão. E a cliente, ela tem a opção de amarrar somente nas costas, porque eu coloco dois, ó. Um cordão aqui desse lado, que aí dá pra ela amarrar aqui no pescoço e nas costas. E aqui desse outro lado, eu também coloco um outro cordão, que ela pode amarrar no pescoço ou só nas costas. Então, isso facilita também na hora dela fazer a amarração aqui do top faixa. Então, se ela quiser amarrar aqui no pescoço, essa parte aqui de cima, ela vai amarrar aqui.
E a outra parte aqui, ela vai cruzar aqui nas costas. Então, tá prontinho o top faixa. Eu espero que vocês tenham gostado da aula. E assim que a cliente mandar foto, eu posto aqui de capa. E ainda sobrou essa quantidade aqui de fio que dá para fazer a calcinha se eu quiser fazer a parte de baixo. Então é isso, gente. Até a próxima aula. Espero que vocês tenham gostado e tenham entendido aí como fazer esse top faixa.